The first part to go around the roof is wrong. Go around, this one's not go around. Din cuantă scris ce ora? Aveți cum să te iată, nu? Nu, nu. Te-ai învățat cu steaga mea, nu? Nu steaga. Eu te-ai bașa din zonă. Eu te-au dat un metru la urmă. Cum spus ea? Eu zici pe tine. Nu? Nu merge. Cum te-a plăcut cu fadă aici? O, Emilio, nu faci uma calidade? Vê lá com elas a manteiga. É. Pergunta para a senhora que fez o café lá, não guarda no lugar. Peça uma manteiga para lá, por favor. É, pode fazer, pai? Eu já vi ali. Olha que ela é tudo demais. Eu estou na dura. Não, não, não. Não, não, não. Não, não, não. Guarda no lugar. Ah, tá. Você está ocupado? Eu estava trabalhando também. Não, não, não. Não, meu cabelo. Não tinha cabelo. Não, não. A mão, cara. Fernando, você trouxe uma carinha? O Emílio foi buscar lá. Ai, mas a Emílio já falou uma carinha. Mas tem lá, né? Tem mais água, faquinha aqui, ó. Ah, esse aqui tá até quente. É, acabou de sair de bom, hein? Não tem foto, não? Você tirou uma carneira. Tem dinheiro que paga. É, não é só dentro, viu? A roça formando, que tá aí conectando. Hoje é fácil. E pra comer mingau também, tá tudo. Ah, nossa senhora do céu. Aqui mingau gostoso, não tá? É melhor. Que delícia, não? É melhor comer. Pensa, Miguel, não. Olha que tem um outro lado. Tem aqui do lado, dentro do alheio. Jogou no cu também. Não, mas é, esse é a bênção de Deus. Viu, padre? Então, eu fizemos uma almoço de hoje. Agora o senhor me enxerga, né? Agora! Agora! Mais uma!
Vai lá, deixa eu ver se vai chegar. Vamos voltar para a noite.